Belezinho. Então, galera, estamos aqui de volta com mais um vídeo da nossa série de Final Fantasy VII para o episódio de número 25. E bem, vamos lá para o código que eu peguei aqui na Wiki do Final Fantasy. Por ele, então meio que whatever. Então, vamos lá. O que a gente vai ter aqui, mano? E eu sei o que é, então deixa eu já me preparar. Eu tomei um spoiler, infelizmente, abrindo a página. Cara, eu fiquei triste. Bem que eu só sei, tipo, o que, que vai rolar, né? Tipo, mais nada realmente. Tá, ok. Vamos lá, clã? Tá, então é... Tenho um mau sentimento, abrir. Que é 36, 10 para a esquerda. Eu não sei como funciona isso. Eu tô indo pela esquerda. 10, nossa, é, não vai dar tempo. É, fail. Pathfinder open. Então 36. Se eu só voltar 10? Acho que é só voltar 10. Daí 59 e 97. Não! Fuck, eu errei o último. Ai, que merda. 36, 10, 50 e alguma coisa. 36, 10, 59 e 97. Dali. Fail, fail! Como que eu faço, então? Ué... Ah! Shinra Mansion! Isso aqui é Shinra Mansion? Não, né? Ou é? Calma. Mansion... Tá, calma. What's the code for the safe in Nibelheim Mansion? The dial. Ué. Make sure to not go over any numbers, or you have to start over. Really? Então é, eu acho que eu tenho... Calma, como que eu faço então direita e esquerda? Porque eu tô indo pra direita. 36, agora eu tenho que voltar. É, eu acho que eu já dei fail, tá ligado? Será que eu realmente tenho que voltar tudo? 10. 39. Não vai dar tempo. Ah, fail. Tá, mas eu acho que dá. É só não trollar. 36. Não. 10. Não vai dar tempo. 59. Nossa, foi muito ruim essa. Holy. Holy. 36. Tá. Vai pro 10. Ai, parou no 97. Quase consegui, mano. Tá. Tá. Calma. Alguma coisa aconteceu, não sei o quê. 59. Não, que 59? Que porra tá acontecendo, mano? Chad just subscribed. Ok. Muito obrigado, Chad. Nem sabia que eu tinha isso ativo. Tá, 36. Passei já. Tá, foda-se. Vamos começar de novo. 37. Tá, eu acho que dá tempo. Acho que dá tempo. Mas eu tenho que ser muito bom nesses últimos. 10. 59. O 97. Fail! Mano, será que eu tenho que pegar
Wondered where the codes were hidden. The room with the piano. Go clockwise around the room and search the open section to find the code. Calma, será que eu tenho que achar? The room with the piano, upstairs northeast corridor. A cracking floorboard where you should search. Calma. Pior que eu tenho que só bater nesses, eu não posso fazer mais nada. Oh, caralho, bati meu microfone. Oh, entendi agora. Entendi. Eu não posso passar pelo número errado. Putz, eu tenho que... Nossa! Nossa senhora! É, isso vai ser um inferninho! Holy! Putz, isso vai ser um inferninho. Tipo, eu não posso ir pro 37. 36. 10. 59. 97. É, agora foi. Sucesso! E agora tem um boss muito fucking difícil. Segundo todos. Então, Summon, Shiva, Magic, Fire 2, Magic, Bolt 2. Não dá, tudo bem. Vou deixar ele aqui na tela já. Com a Yuffie eu vou usar mais Summons. Vou usar todas as minhas Summons, tô nem vendo. Esses bichos têm vida pra porra. 300 só. Tá. Ifrit. Fire 2. 310. Tá, Cloud. Enquanto isso, eu já quero deixar pronto uma Expulsion. Ok. Ifrit de brabo. Nossa, tá dando muito pouco dano. Tá, Titan. Eu posso usar mais uma vez a Shiva. Isso é bom. Fire 2. Vamos tentar Quake 2, vamos ver. Vamos ver se o Titan dá mais dano. Até agora o Ifrit deu mais dano, mas eu não posso mais usar ele. Nem o Titan vou poder usar de novo. Vamos lá, The Rock. 400, ok. É dano de terra, então terra deve dar mais dano nele. Ou ele deve ter menos resistência. Tá, Summon. Tá, só sobrou mais uma Shiva. Cloud Limit Break, isso é bom. Isso é muito bom. Magic, Fire 2. Tá, vamos usar mais uma Shiva. É, deu 300 de dano. Meteor Rain. Tá, marca ele. Ok. Já vamos deixar no Kiwi, né? Trezentos. É um dano, tá ligado? Já é bom até. Vou tentar esse dois, que não dá tanto dano, mas ainda assim... nice! Muito dano, muito dano. Nice, clã! É, esse boss não era tão difícil assim, não. Bem que eu vim preparado, né? Eu já sabia o que eu iria enfrentar. Finishing Touch. Cosmo Memory. Ok. E aqui nós temos... ok. Tchau. Tchau pro quê? Nossa, vamos tchau pro quê? Não, nem fudendo. Vamos dar tchau pro Frit. Dane-se. Odin, mano. Odin. Tá, o que ele ganhou? Não, foi o Finishing Touch. Nice. O que é essa? Cosmo Memory. É um... Equip? Não. Learns Limit Skill Cosmo Memory. Don't really care. Wrong person. Oh, wow. I'm totally clueless. Ok. Bem.
Whatever. Whatever. Cara, só isso que ele dava? Pera aí, rapidão. Tinha falado que ele dava mais um item. Pera, cadê? Não. Eita, rapaz. Ah, tá. Que você. Fala que ele dava mais um item. Deu de materia. É na key. Eu não peguei essa key, peguei? Oh, caralho. Esqueci de abrir isso aqui. Eu tenho quase certeza que eu não peguei essa key, mano. Tá, eu não vou usar Bolt. Simplesmente porque se ele ficar confuso. Ok, a Yuffie ficou confusa. Porque ele ficou senseado. Mas a Tifa não. Então, fuego! Ela ficou senseada. Fuck, dude! Ah, mano. Acho que é chance dele atacar alguém, né, mano? Isso. Obrigado por se atacar. Agora são dois hits cada um. Isso é bom. Nem tanto. Ah, é porque ele tava na back row, daí o Claw dá menos dano. Faz sentido. Bem, suave. Cara, conseguimos derrotar aquele boss, bem de boa. Nice. Cara, bastante XP e bastante AP, velho. Do jeitinho que eu gosto. Tá, agora a gente... pera. É em cima, né? É em cima que a gente desce. Que a gente vai pro basement. Tinha esquecido já disso. Mas eu tenho que ver esse negócio de chave, velho. Ah, droga. Tudo bem. Bem que podia dar miss essa merda, né? Que agora deu um miss. Ok, fadalho. Deu bastante dano naquele ali. Mais que ele esteja na back row. Ok. Alright. Ele deve ter uns 500 de vida, sei lá. Tá. Cara, por que eu não ganhei a chave? Ah, ela ali, ó. Eu só não peguei. Chave para o subsolo. Tem que saber aonde que eu uso essa chave. Oi. Você gosta de tomar dano? Deixa eu curar aqui, falar nisso. É tipo um pêndulo. Marionete pêndulo. Magia não dá dano nesses bichos, né? Que legal. E eu usei com magia com o Claw também. Que do balacobaco. Yup. E aí? Errou. Tá, só dali então. Zero. Ah, ele virou a balança. Ok. Interessante, vamos atacar todos então. Daí todos viram a balança. Zero no crítico que te cede. Ele virou a balança. Olha aí. A gente manda um Fire 2. E esse aí vai virar a balança. Agora só tá mandando mágico. Mano, que da hora, velho. Ok. Agora vira a balança de novo. Ah não, eles morrem. Agora eles morrem. Yay. Very nice. Bastante XP. Tá. Vamos vir pra cá. Aqui, né? É onde a gente desce. Ih, rapaz. Cara, que eu uso essa chave, velho? Na moral. Calma. Sei lá.
Whatever. Bem. Vamos bater nesse. Mas vamos quebrar qualquer um, na verdade, né? Porque todo mundo vai morrer só no hit básico agora. Yay. Yay. Dali. Não morreu em dois. Ué. Ué. Nice, 31 para Yuffie. Meter. Tá. O que que a gente... Tá, aqui tem uma porta. É que eu tô... É o que eu tô pensando? É, não é? Ok. Na moralzinha, mano. Mano, nem fudendo. Nossa, achava que era muito mais pra frente. Calma. Para acordar de meu pesadelo. Quem é? É ele, mano. Eu não te conheço. Você deve partir. Você estava tendo um pesadelo? Quão mal foi seu sonho? Um pesadelo? Meu longo sono me deu tempos para apagar. O que está falando? Eu não tenho nada a dizer a estranho. Saiam! Essa mansão é o começo do seu pesadelo. Você pode dizer isso de novo? Você sabe de algo? Não dizer uma coisa. Falar sobre Sephiroth. Agora eu não sei. Deixa... deixa eu dar uma pesquisada aqui, mano. Na moral, melhor. Final Fantasy, how to recruit Vincent. Eu sei que a Yuffie, a gente tinha que dar as respostas certas. Agora eu não sei se do Vincent também. Pera aqui? Ah, é aqui que a gente usou a chave? Ok. Legal. Coffin, the room, speak to him, talk to him about Sephiroth, he'll return to the coffin. Talk to him a second time, then leave the room. On your way out, ok. Talk about Sephiroth. Como você disse, essa mansão é o começo de um pesadelo. Não, não é um sonho, é real. Sephiroth perdeu sua mente, enlouqueceu, ele encontrou os segredos escondidos nessa mansão. Sephiroth. Você sabe Sephiroth? Você conhece Sephiroth? Você começa primeiro. Ok, conto a história. Então é assim que foi. Então Sephiroth sabe que ele foi criado 5 anos atrás e sobre o projeto Genova. Ele estava desaparecido, mas somente recentemente reapareceu. Ele tomou muitas vidas e está procurando a Terra Prometida. Agora é a sua vez. Desculpe, não posso falar. Estou desapontada. Escutar suas histórias é outro pecado para mim, mas pesadelos devem vir para mim agora, então, mais do que eu previamente tinha. Bre, agora, por favor, parla. Não. Não. Você ainda está aqui? Boa noite. Quem é você? Tava torrendo a second time. Pelo menos nos diga seu nome. Eu estava com a manufaturação de Shinra, na pesquisa administrativa, também conhecida como os Turks. Vincent. Select. Vincent. Os Turks? Antigos Turks. Eu não tenho afiliação com Shinra agora. E você? Cloud, antigo Soldier. Você também estava com Shinra? Então você conhece Lucrecia? Quem? Lucrecia. Não. A mulher que deu vida a Sephiroth. Eita, deu vida? Não era Genova a mãe de Sephiroth? Isso não é completamente errado, em teoria. Ele nasceu de uma linda senhora.
Essa senhora era Lucrécia. Ela era uma assistente do professor Gust no projeto Genova, linda Lucrécia. Um experimento humano? Não havia maneira de cancelar o experimento. E eu não pude pará-la. Esse é o meu pecado. Eu deixei aquela que eu amei, aquela que eu mais respeitava, encarar o pior. Então, a punição foi o sono? Isso é estranho. Ok. Então, ele fala que conforme a gente for sair daqui, ele brota. A não ser que ele saia, for, tipo, por aqui. Espere. É. Eu irei com você. É, se eu for com vocês, eu encontrarei Hojo. Sei lá. Não sei, mas estamos atrás dele, Sephiroth. Então, eu acho que mais cedo ou mais tarde. Lucrécia. Muito bem, eu decidi que eu irei com vocês. Nice. O quê? Você irá com a gente? Ser um antigo Turk pode ser de ajuda. Muito bem, então. Nice. Temos Vincent. Nível 32, though. Mas eu não quero ele. Não agora. Achievement unlocked, Vincent. Cara, a gente tem que ir atrás do Cid ainda. Espero que não tenha passado ele. Você parece que causa dano. Eu vou usar Bolt 2. Mas sua animação é lenta, hein, tio? Holy, o seu dano é alto. E você tem mais turnos. Fantástico. Ai. Ele resiste muito ao dano físico. Vamos ver Quake. Ele toma bastante dano mágico. Ok. Ice 2. Ice 2 ele vai usar agora. Mano, que bicho bizarro, velho. Desde que não seja na Tifa. Ai, ela morreu, né? Por muito pouco. Não ataca ela. Atacou o Claude. Nice. Ele morre. Holy, mano. Holy, mano. Fire 2. Ah, morreu. Um lado dele morreu. Que isso? O outro lado dele não toma dano físico. Não toma dano mágico. Que bicho bizarro. Hã? Ué. Ice 2? Pera, um lado bate físico, o outro bate mágico. Será que é isso? Vamos ver, pera. Será que é por isso que ele tem dois turnos? Vamos ver se ele vai tomar dano. Não. Então os pais aí toma físico. Mas já? Cacete. Nossa, pior que demora pra porra o turno desse bicho, velho. Vai logo, irmão. É, ele toma físico. Mano, vai logo. Olha isso, cara. Holy. Mãe amada. Mãe amada. Mano. Por favor, velho. Falece. Ai. Ah, obrigado. Holy. Mano, que bicho tanque. É, porque hipoteticamente são dois bichos, né? Tá, Éter. Tá, tá acabando meus éteres. Isso não é bom. Eu vou ter que farmar, se pá. Dali. Ué. Ah, não. Tá, então é aqui que tá o Sephiroth. Não é? Será que ele vai estar aqui mesmo? Ele tá. Fudeu. Sephiroth. Estar aqui traz de volta memórias. Você irá participar na reunião? Eu não sei o que a reunião é. Genova estará na reunião? Genova irá se juntar à reunião, se tornando uma calamidade dos céus. Genova, uma calamidade dos céus?
Você quer dizer que ela não era uma ancestral? Eu vejo. Eu não acho que você tenha o direito de participar. Eu irei para norte, além do Monte Nebel. Se você desejar saber, então siga. Reunião? Calamidade dos céus? Au! Obrigado, mas au! Mano, que bizarro, velho. Só sai voando. Não é aqui. Destruct Materia. O que, que tem pra cá? Será que tem au? Não. Ok. Bem. Ah, beleza. Então, além do Monte Nibel. Então, ele vai no reator. Onde era o reator? Oh, God. Oh, God. Tá. Fudeu, né? Ok. Obrigado. Não era aquele bicho. Bloodsuck. Tá, Yuffie, Ice 2. Nesse. Bolt. Nesses. Não, não vou usar a Limp Break dela. Né, meu querido? Aí também não, né? Aí também não, né? Não volta dessa. O 400 de dano, holy. Ué, o que eu vi? Um foi de base. O outro não. Ah, ok. Então agora o Claudio vai bater no outro. Ah, ele errou! Ok. Ah, o Claudio tá com o Limit Breaker. Ah, dali. Dali. Easy. Easy! Ok. Tá, só bora, mano. Então... Além do Monte Nibel, velho. Ah, isso vai dar um trabalho. Nossa. É, vamos usar o dela. Nossa, deu miss. Tá, aqui você pode só Fire 2, dane-se. 310, 337, 362, 419. Bastante dano unitário o Limit Break da Tifa, que pega todos os anteriores dela. Tipo, na moral, bastante dano. Holy. Tá. Só simbora, então. Cara, mas não explicou nada do que tá rolando na cidade, né? Tipo, dá pra farmar nessa mansãozinha aí, né? Que acho que não tem loja de armas, né? Vamos pro mapa mundi. Quero ver se o Vincent vem com alguma matéria. Eu acredito que não. Mas, né? Matéria não, nenhuma. Tá, eu tenho algumas equipes, né? Tem essa daqui. Aumenta bastante a porcentagem de ataque dele. Tá. Não, que configo, o quê? PHS. Tá, vamos só trocar aqui. Então, é. Eu tenho bastante dinheiro, talvez eu volte lá pra colina pra gente poder comprar o HP Plus e as armas melhores também. Eu acho que fica um pouco mais de boa, eu acho. Sei lá, bem. Eu vou estar parando o vídeo por aqui, galera. Se você gostou do vídeo, deixa aí aquele gostei, aquele favorito para ajudar na divulgação. Comente embaixo o que você achou do vídeo, se você gostou, se você não gostou. O que você gostou em poder estar aí melhorando para os próximos. E se inscreva no canal para estar dando aquela força para mim e estar recebendo as atualizações do seu canal do YouTube. Lembrando que na descrição do vídeo temos o Twitter e o Discord do canal, então dá aquela colada lá. Mas é isso então, galera. Valeu, falou, fui!